desde que eu me conheço por baterista, aos seus quase 25 anos atrás, eu ouço falar de Promark, comecei tocando com Promark, que hoje tenho a honra e o prazer de ser endorser Promark, baqueta ultra tradicional, e que está em novas mãos aí pela Dadário, acredito que vai crescer mais e mais aí. Segmento que tem o maior time de endorsers de nomes fortes no mundo, em baquetas, tá? Isso envolve aqui no Brasil o Cuca Teixeira, que a gente vai ver daqui a pouquinho, Júnior Vargas, o Aquiles, Eloy Casagrande e pessoal de fora, como Ringo Starr, Peter Criss, Phil Collins, Mike Portnoy, Neil Peart. E eu só gostaria de lembrá-los que a Promark, além das baquetas, aqui vai, vocês vão encontrar expostos os bags, tá? Bags de pratos, bags reforçados, linha Signature de baquetas, desses nomes que eu falei, algum deles tem linha própria. Alguns nomes como Joey Georgeson, por exemplo, do Slipknot, além de baqueta, eu trouxe o bag próprio dele, bem legal. Tem bag, o bag da Promark que já vem com pad de estudo incluso. Linha de percussão que não vinha muita coisa, o pessoal se queixou que vinha pouco. A linha é grande hoje, tá? Bastante coisa da Promark. Tem percussionistas que hoje eu encontrei aqui, amigos que eu conversei. Tem a linha sim à disposição. I'm